anteriormente en el canal Rodil. LOL é um lixo, vulgo DNZ, vulgo DNZ, vulgo GGT, vulgo, vulgo. Vai ver, mora no AP, em Copacabana, e paga de ladrão. Vou arrebentar esse cara, vou trollar esses caras, velho. Ó, olha, eu tô nascendo e morrendo. Vai tomar no... Dá FF isso aí, velho. Eu vou deixar puxar, velho. Mas eu vou anotar o nome de cada um antes, velho. Não, eu quero cair com esses caras. Bora jogar. Jogaram uma partida personalizada. Os caras aqui do time falou que ganha de vocês na próxima. Calma, eu vou dar de bobo. Beleza, beleza então. Vamos 5x5. Vamos dar FF e vamos pra próxima. É isso, né? É isso. Vamos ver o que vai acontecer com eles agora, chat. Você vai me gankar, mano, deixa os caras aí de aço, filho. Pelo amor de Deus, cara. Só pegar outro campeão que não é Laoi. Meu Deus, ele pegou Laoi. Mano, não, relaxa. Não. Relaxa. Eu acho que eu quero arrebentar esses caras no velho. É que de boa, o cara pegou Timo, velho. O cara pegou Timo, velho. Chat, eu adoro. Bora. Você vai querer que essa partida, tipo, acabe mais rápido? Meu filho, vai tomar no c... Eu quero arrebentar esses caras. Eu quero ficar com eles na base, matando eles, brincar de matar eles na base. Eu quero acabar com eles. Você não viu? Eu tava de WW com runa pra fazer runa de corredor, Guaxi. WW corredor. De predador, é tudo runa troll, Guaxi. É Yasuo mid, velho. O Gil tá meio brabinho, mano. Vamos avisar outro time que é eles. Manda uma mensagem particular pra eles aí. Bora, time, bora, gameplay. Vamos focar. Olha lá os caras nesse Valdo. Isso. Eles não me conhecem. Se eles estão usando meu nome, eles não me conhecem. Mano, não vai guardar aqui? Ah, guardou lá. Gente, alguém tem que guardar aqui pra mim. Eu tenho que guardar aqui. Guarda Blue pra mim, véi. Ah, mano, olha essa Tristana. Vai se fuder, moleque. Vocês não precisam ficar aí, clã. Ele só quer saber se vai roubar ou não. Puta, e esse top, véi. Cara, quem que vai de Timo mid, velho? Mano, Timo mid contra o Guaxi. Já consigo gankar nível 2 aí, calma. Começaram no red. Beleza. Já putou aqui no mid, tá em choque. Bota mesmo, filha da puta, diabo de Satanás. Eu tô do ITP, então eu não preciso trocar com ele, clã. Eu posso voltar, velho. Entendeu? Na real, vou dar uma dica. Tô subindo. Antes de você dar B e TP, você troca com ele o máximo de vida possível, sem se matar. E depois dá TP, tá ligado? Cadê ela? Nós! Vai tomar no c... filha da puta. Se você tiver defesa mágica, você não teria tomado tudo isso, não. Vamos rir. O cara morreu no mid aqui, mano. 4-0 pra nós. Já morreu com vacina! O ruim do Guaxi que eu só leio aquela vez quando a gente se enfrentou, né, meu? Mano, vai acabar com esses caras, filho. Vai acabar com esses moleque, maluco. Se você se esforçar um pouco, eu prometo jogar com as duas mãos. Ah, isso, Guaxi do céu. Ah, ele mostra ele do caralho, velho. Cadê o time? Opa, voltou. Calma, calma. Hora que eu falar, já você vai. Calma. Espera. Tá minha. Tem flash? Tem flash, Mastery, ou Tiba? Tem. Vamos lá. Tem box aqui, tá? Vai dar fear no Draven, tranquilo, é isso. Ah, tá safe. Ele usou o flash dele. Mastery, ele foi pra cá? Ele foi pra cá aqui? Ei, pega ele! Leona! Vai pra cima, desgraça! Você tá farmando? Oh, porra, tá sem flash pra subir agora. Posso pegar a kill? Pegar a kill? Eu vou arrebentar esses caras no meio, filho. Eu só ia dar tá ligado a raiva que eu tô, vai tomar no... Porcaria, olha a vida dele, Rodela! Olha a vida dele, Rodela, por Deus do céu! Eu tô indo, calma! Eu vou por trás aqui. É uma daga. Cuidado que ele tem um escudo, tem que tirar o escudo.
Falei que ele tinha escudo, ué. Fabulo. Meu Deus, tem uma sereia aqui. Mano, o cara já colocou uma pink aqui, velho. Ele já colocou a pink ali, ó. Meu Deus, a Leona tá lá no top já, velho. Ah, não, tá bom, tá bom. Matou. Mas a Leona apareceu, daí ele se recuou, velho. Ajuda! Guaxi, tô com você. Vai querer fazer head. Vai querer fazer head, Guaxi. Vem cá, vamos invadir. Peraí, deixa eu ver o Guaxi. Ih, Guaxi já tá estampando o cara no meio. Pera. Vou pegar kill, tá? E aí, você dá vai? Aí eu pego, ele não vai ter o bagulho dele. Pega o Red. Acabou já, velho. Acabou o rodela e o Guaxi tão forte, velho. Já era. Ele já ultou, hein? Macei tá no mid, se pá. Deixa eu ver. Tô chegando, Guaxi. Guaxi, bata comigo aqui, ó. Tô se mata. Poça, mano. Olha aqui. Ele tá descendo, viu? Piaço. Ih, ele pegou 6. Ah, mas você mata. Filha da puta! Tá estancar já. Predicto, eu sabia que ele ia pro solta o mouse. Esses caras tão filha da puta, velho. Eles querem fidar esse aço, velho. O bateria ultou, velho. Tá bom? Não tem ult, não, velho. Tá morto esse patível morfético, rapaz. E o top não tem flash. Nem ignite. Ih, acho que o bagulho vai pegar, calma. Ah, valeu. Vou pegar o meu item lá. Você queria ficar mais forte? Manda esse cara de novo no mid, vem por trás não. É, se eu dá. Puxa. Pega, vai, volta com o dinheiro pra base. Um cocôzinho. Bora. Pode resetar e vem dragão. Às vezes não vou querer startar. Se startar também. Que diabos, velho! Pega o farm, pelo amor de Deus! Eu vou arrebentar com ele, chat! Se eu falei que eu vou, velho! Você vai precisando? Não precisa dar over nisso, olha aí. Bora passar a cal certo agora que vai nascer dragão. Reseta aí, Rodo. O cara tá com item tanque agora que eu vi. Nossa, não precisava ter dado over, velho. Mano, por que a Tricela tá saindo no mid? Que é isso aqui, cara? Mano, a Tricela tá indo no dragão deixando o mid, cara! Cuidado, vamos. Se você põe aí, foi over, velho. Por que vocês estão deixando o inimidor over, velho? Entendi, velho. Mano, a Tricela foi pro dragão, solou o dragão, velho. Mano, a Tricela tá lá no dragão, cara. Não, para na moral, velho, na moral, não. Ô, que bane esse cara da minha live, novinha, bane isso aqui. Bane, é pra banir. Eu tô mandando, velho. Imbecil do caralho. Demente. Filho da puta do caralho, velho. Morfete horroroso, mano. Que porra de cal imbecil é essa, velho? O cérebro não pensa mais, velho. Mano, não morre não, Guaxi, tem barão. Ele morreu, ó. Ou não. Não, morreu. Ajuda o Guaxi ali! Eu tô sem vida. Ele mata, ele não, mata. Não, ajuda, ele mata. Não, mas ele tá com 4 itens, mano. Guaxi mata todo mundo, doido. Tá com 4 itens, aperta a tab. Não, mas é que ele, por um momento ele ficou sem nada. Achei que talvez, né? É que o Yasuo errou o furacão, ou o Guaxi kill. Não, não. Se o furacão vem em mim, eu tenho poça. Eu não usei a poça na luta ainda, não. Presença. Eu vi você usando. Eu vi você usando a poça, velho. Não usei, não. Tem que sair, tá? Tem que sair. Não me interquece aí, velho. O Guaxi mata, o Guaxi tá forte. Ixi. Sai, eu preciso sair. Ajuda, velho. Tá bom, né? Puxa a side aqui, já que ele não jogou pra side. Descendo. Tem mais longe, eu tô vendo.
Caraca, Timo, na moral. Dica dá, pra ele. Dá pra dar GG, né? Achou, otários do caralho, filhas da puta. Leva as duas torres e fica matando eles no Nexus, velho. Mano. Essa chupada, filho. Os meninos é GG, que bosta. Eu ia ficar matando eles. Mano, papai. Vou mano, cu. Calma aí, cara. Vou mandar live aqui, peraí. Mamaram ao vivo. Bora apostado agora. 200 conto apostado. Olha lá, os caras caem de novo, ó. Os caras caem de novo. Bora apostar. 200 dólares. 200.